efeitos sonoros. Efeitos sonoros. Para jogar o efeitos sonoros, eu preciso de uma pessoa linda, maravilhosa da plateia. Certo? Alguém se habilita ou vou ter que buscar na porrada? Eu quero chamar. Por favor. Não entendi quem foi para a patrona, mas tudo bem. Mário já foi. Grande Ronaldo Fenômeno, uma salva de palmas, por favor. Rafael. Rafael, sua careca é linda. Rafael é legal, ele tem um pequi. Uma salva de palmas para o Rafael. O Rafael vai explicar. Rafael é o seguinte. Você vai pegar o microfone. A gente vai começar uma cena, tá certo? Essa cena, para isso eu preciso de jogadores. E quem vai jogar é Mauro e Leandro, tá certo? Funciona da seguinte maneira. Eu vou dar o valendo e eles vão começar... Alô, eles vão começar a fazer uma cena. E você vai fazer os sons da cena. Por exemplo, abriu a gaveta, faz aí. Que fofinho. Abriu uma porta. Peraí que eu deixei cair meu anel. Entendeu? Bom, a gente vai começar a cena, mas para isso eu preciso de um tema. Um lugar. Vamos um lugar. Lugar comum. Ibura. Ô, irmão, lugar comum, velho. Mania de casa fica em casa. Comum e não tão perigoso. Mais outro lugar. Avenida Recife. Terminal da Macaxeira. Tá virando um apocalipse isso aqui. Oi? Bar. Bomba do Emetério. Um lugar, gente. Um lugar mais específico. Menos específico. Tipo assim, uma praça, um shopping. Praça, um shopping. Lugar comum. Hospital? Hospital na emergência. Um hospital na emergência. Certo? Esse é o jogo dos efeitos sonoros. Lembrando que é som. Beleza? Vai lá, Ronaldinho. Valendo. Doutor! Sim, aqui estão os instrumentos. Nossa, são só 2, desculpa. Doutor, já falei pro senhor não vir com seu sapato rangente aqui. Isso incomoda muito os pacientes. Desculpa, comendo. Tudo bem. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui os equipamentos na mesa. Doutor, eu vou trazer o paciente. Só um instante, eu vou passar pela porta. Ali. Vá. Peraí, sai gato. Coloque aqui, na mesa de cirurgia. Tá bom assim. Fique segurando ele mesmo. Doutor, não é melhor colocarmos a maquininha nele que mede batimentos cardíacos e faz barulho? Claro. Vamos lá aqui. Aumenta mais o volume aí. Abaixa. Coloca médio pra gente saber. Pronto, eu acho que tá bem. Curtido. O som, não o paciente. Olha só. Doutor, Oi. você lavou as mãos? Bem lembrado. Opa, dá licença. É que a porta é digital. Chamaram o anestesista. Anestesista, você lavou as mãos? Precisamos lavar as mãos também. Lava comigo, por favor. É porque eu já estou com material anestesiadamente. Peraí que eu vou abrir a torneira para lavar as minhas mãos. Eu só vou lavar a ponta da agulha. É aquela que aperta e sai, né? É. É automático, tudo moderno, sabe? Olha o barulho da água. Pronto. Tá me dando vontade de fazer xixi. Eu vou colocar o paciente aqui no reto. Tudo digital, é tudo maravilhoso. Que tecnologística de futuro. O senhor está acordado? Acho que sim, né? Vai ser só uma picadinha pra entrar quando eu acertar a sua femoral. Ela vai fazer um barulho, mas não se espante. Não se espante. É 1, é 2, é 3, femoral, foi. Eu acertei um pato dentro de você. É isso que nós temos que tirar. Comeu pato. Ok, deixa eu botar mais pra baixo. Negócio no Eu estômago. acertei o estômago. Ó o estômago, escuta. Ei, Ele comeu óleo. é aqui atrás. O pato tá morrendo afogado, né?
Então, aqui Agora não anestesia. seria bom colocar as mãos luvas? Eu já coloquei, mas coloque as suas. Acho que o tempo está passando. Mas vocês vão colocar essa mão onde? Olha, tá difícil, vamos logo para a cirurgia. Vamos para a Lembrando que a cirurgia. anestesia dura apenas... Dura não, ela faz efeito em 1 segundo. Bem, eu acho que meu serviço por aqui já acabou. Eu vou deixar esse material, qualquer coisa, aqui em cima dessa prateleira de metal. Certo? Metal. Certo? Tem. Checkpoint! E não esqueça, doutor anestesista, quando sair pela porta automática. É muito É onde simples. saem os É anestesistas. só apertar aqui. E você vê que o vento entra. Deixa eu fechar a porta, senão vai atrapalhar nosso recurso. Pronto, obrigado. Peraí, deixa eu ver um negócio. Passou uma enfermeira aqui hoje. Vamos nessa. Bisturi, enfermeiro. O coração desceu pra barriga, não? Ai, meu Deus, o coração dele, eu misturi. Bisturi, Vou pegar na mesa de metal onde Pega ele na deixa mesa as metal. coisas. Isso. Eu sempre quis ser espadachim. Aqui está, doutor. Eu vou agora cortar. Ele não vai sentir nada. Vou cortar. Nossa, como espirra sangue. Não é? Vai, eu vou abrir assim mesmo. Pera que eu vou puxar. Puxa mais. Mais um pouquinho. Não tem cura, doutor. Não tem cura. É uma gralha, não é só gralha! Solta que vai bater nele. Solta que vai bater nele. Pronto. Agora eu quero fazer. Costurá-lo. Costurar. Deixa eu pegar no armário. Pega no armário aquele instrumento que costura. Que eu esqueci o nome. Agulha. Agulha. Isso. Vou pegar no armário que tem senha. Certo. Não é pra brincar, Essa garoto. senha é muito grande. Vou puxar aqui. Tem um pingo nas costas. Aqui está. Agulha. Vou puxar. Espera a linha. A linha, pega a linha. A linha. A linha está embaixo de um chocalho. Curioso. Deixa eu pegar. Estranho. Deixar aqui do berçário. Não é? Pega logo essa linha e vamos costurar. Espera só um pouquinho. Cada vez que você puxa, ela fica mais nervosa, né? Essas linhas de hoje não são como as de antigamente. Peraí, desculpa. Quem foi que puxou minha sonda, desgraçado? Você puxa a linha errada! Uma salva de palmas para o Rafael! Muito obrigado, Ronaldo.